ainda não estou pronto. Ainda não estou pronto. Sem espírito. Temos que seguir. Meu espírito está acabando. Yeah.
Meu espírito está acabando.
Meu espírito está acabando. Então você simplesmente vai fugir para Kiovashad e abandonar o resto de nós? Meu coração está doente com gritos e fumaça. Eu amo o pai, você sabe. Mas não posso servi-lo aqui. Eu sou inocente! Não me deixe queimar! Você assassinou o inocente! Você vê agora, Lactan. Já chega. A alma de Peritan está marcada pelo pecado. Não, ele não iria tão longe. Você sabe o que precisa ser feito, Lactan. Se você não fizer, nós faremos. Você tem a força necessária? Não questione minha fé. Vou consertar isso. As noites têm sido silenciosas sem você. Sem roncos. Não consigo dormir sem eles. As noites têm sido silenciosas sem você. Sem roncos. Não consigo dormir sem Meus vizinhos já brigaram antes, mas os xingamentos que eu ouvi ontem à noite... Oh, deveria denunciá-los ao sacerdote? Faz anos que você os conhece, Milana. Só fale com eles primeiro. Eles parecem todos iguais. Eu os levo para fora, enterro, volto e tem mais. Tudo igual. Que sua viagem seja tranquila. Você também veio caminhando? Rezarei pelos seus pés. Essa peregrinação não é gentil com eles. O que vai ser? Um bom negócio. A bênção do pai. Vi você passar pelo altar ao entrar. Não fez uma oração. Por acaso não viu? Somos a última luz das Cimeiras do Sul. Nossa vida é difícil, mas nosso povo é gentil. Honre o pai e será bem-vindo.
foram chamadas pelo pai para servir em outro lugar. Mas pela luz, conseguiremos resistir por conta própria. A pira é para ser notada. Que os perversos vejam as chamas e pensem duas vezes antes de nos ameaçarem aqui. Vi você passar pelo altar ao entrar. Não fez uma oração. Ou por acaso não vi?
esperar um pouco. Teria conseguido sem você.
Preciso esperar um pouco. Parado aí! Me ajude! Ainda não estou pronto.
Preciso esperar o...
ainda não estou pronto. Ainda não estou pronto. Ainda não estou pronto.
preciso esperar um pouco. Vou querer. Um bom negócio. A bênção do pai. Em guarda. Uma boa reciclagem. Thank you.
Não enquanto eu estiver na cidade. Thank you.
Preciso esperar um pouco. Ainda não estou pronto. Ainda não estou pronto.
fiéis. Estou pronto.
Ainda não estou pronto.
Ainda não estou pronto.
Não consigo levar mais nada. Minhas bolsas estão cheias. Não consigo levar mais nada. Nada.
posso esperar um pouco. O ardor de suas feridas. Deixe que o gelo permeie seus ossos. Acolha a dor, pois a agonia da carne é a primeira limpeza da alma. Deixe que a fé derrote todo o sofrimento. Criatura das trevas,
Você afastou-se do alcance da luz. Liberte-se dos pecados. Inspire o ar. O caminho da redenção está à sua frente. Se você tiver fé para trilhar. Ainda não estou pronto. Ainda não estou pronto.
Bem negociado. A bênção. Algo mais? Um negócio justo. Fique alerta na estrada. Muito agradecido. Novos recrutas da milícia têm treinado dia e noite. Ele importa-se de animá-los para mim? Dinheiro... Eu cuidarei disso. Muito frio, não é? Mas finalmente estamos em segurança.
Além dos muros, a escuridão reina. Obrigado. A fera vive dentro de você. Obrigada. Espero que não se acostume. Muito frio, não é? Mas finalmente estamos em segurança. Além dos muros, a escuridão reina. Nascemos no pecado, filhos da escuridão. Mas a luz do Pai pode ser buscada através da penitência e da fé. Vá com a luz. Precisamos estar sempre atentos ao pecado, irmão. Sim, Reverenda Madre. Que a luz de Inarius incendeie toda a maldade. Não deixe que a tentação bloqueie a luz sagrada dele. Que a justiça dissipe a corrupção e o pecado. Expulse a escuridão para que somente a luz permaneça. Expulse a escuridão para que somente a luz permaneça. Ah, você veio de Nevesk? Sim, Reverenda Madre. Lorat não veio com você? Ele pediu que eu viesse sem ele. Foi um erro confiar naquele velho. O que poderia ter mais importância que isto? Lilith. Então, você sabe. Um de nossos cavaleiros informou-nos sobre um demônio no Vale Ventania. A descrição dele combina com o que foi visto em Nevesk. Se viajasse a Yelesna para descobrir o que está havendo, você teria a gratidão da Catedral da Luz. Pensei em enviar Lorat, mas... Mais uma vez ele falhou em seu dever. Com ou sem Lorat, a vontade de Inarius será feita. Aqui, pegue o relatório do cavaleiro antes de ir. Reverenda Madre, eu recebi informações de um possível avistamento de demônio. Uma mulher com chifres perto das minas de Yelesna. Inspeção de rotina realizada. Nada por enquanto. Enviamos um sacerdote e uma escolta de cavaleiros. Informarei qualquer descoberta. A habilidade dele é inigualável, mas como pode ver... Não é por indiferença. Eles... Então alguém a está ajudando. Ah. As almas dos homens sucumbem à escuridão tão facilmente. Ela é cria de um mal supremo. Mas nosso pai, o anjo Inarius, está destinado a derrotá-la. Um dos nossos, o comandante Vigo, enviou notícias de uma... O risco é grande demais para descartar. Ele foi só um mensageiro destinado a transmitir a palavra. Somente Inarius teve a sabedoria para interpretar o verdadeiro significado da profecia.
Vamos! Quantos golpes vão precisar até acertarem as malditas coisas? Eu só roubei uma maçã. O pai não gostaria que eu passasse fome, não é? Teia, aquela cobra maldita. Ela os mantém com uma corrente em volta do pescoço. Maldita seja! Espero que ela queime pelo que tive que assistir. Bozan ainda não voltou de Menestade, onde foi entregar nossas requisições de dízimo. Poderia investigar as estradas e descobrir por que ele está demorando? A catedral precisa receber o que é devido. Onde estão suas filhas? Finalmente foram brincar de cavaleiras, não é? Elas partiram para Corvalar esta manhã. Receberão comida, treinamento, mais do que eu posso dar a elas. Pode ficar. Não quero o seu dinheiro, só sua atenção. Posso sentir. Uma grande calamidade está prestes a acontecer no norte. Eu não entendo. Estava selada por um motivo. E agora as feras imbecis, escute meu aviso e detenha-os. Talvez uma pergunta melhor seja... Por que só você levou isso a sério? Tente a sorte, viajante. Só aceite o pão, tolo teimoso. Era grátis. Não preciso de esmola daqueles canalhas da catedral. Preço que você está cobrando. Na semana passada, eu paguei metade disso pelas cenouras. Se continuar assim, estaremos sem dinheiro ou famintos na próxima lua.
Não enquanto estiver na cidade. Ainda não estou pronto.
está trancado. Yeah.
Ainda não estou pronto. Esperar um pouco.